Better when I'm with you. I knew from the first time I'd stay for a long time. Cause I like me better when I like me better when I'm with you. Quais são seus planos para passar por esses caras? Isca viva. Boa ideia. Ei! Vamos, Timão. Vocês têm que distrair as hienas. O que quer que eu faça? Me fantasie e dance a hula? Luau! O que quiser comer? Boa carne, vem cá. Meu amigo Tumba é a melhor carne que há. Você vai gostar, vai se empanturrar. E nenhuma conta pra pagar. Quero um pouquinho. Quer? Que docinho. Quer? Ele é um porco. Sou. E você pode ser também. Ha ha ha!